Deus criou o mundo. Criou o céu, a terra, as estrelas e o mar. E Deus fez o homem e deu a ele a fé, a esperança para se reencontrar nos momentos mais difíceis. E num esforço supremo para levar Deus até você, aqui está o pregador da fé, Pastor Joaquim Gonçalves, nos traz Fé para Vencer. Mensagem, o sinal. E eu passarei pela terra do Egito esta noite, e ferirei todo primogênito na terra do Egito, desde os homens até aos animais, e sobre todos os deuses do Egito farei juízos. Eu sou o Senhor. E aquele sangue vos será por sinal nas casas em que estiverdes. Vendo eu o sangue, passarei por cima de vós, e não haverá entre vós praga de mortandade, quando eu ferir a terra do Egito. Minha oração. Irmãs Flávia e Raquel, cantando em momentos do Tabernáculo da Fé. Ajoelhada, estou aos teus pés, pedindo tua compaixão. Nada mereço, sou tão infiel, ó Senhor. Meus queixumes eu conto a ti, buscando uma solução. Meu sofrimento quase não tem fim, tudo eu conto a ti nesta minha oração. Deus, dá-me o teu auxílio.
É dessa maneira que tem de ser com cada crente hoje, cheio do Espírito Santo. Um sinal que o sangue derramado do Cordeiro, aquela vida que estava no Cordeiro, voltou e está publicamente selado aí dentro, para que todos os que passam, falam com você, se relacionam com você, vejam que o sangue foi aplicado. E o sinal da vida que estava naquele sangue está sobre você. Você está salvo da ira. Só isso. Não, filiação de membro. A maneira que Deus proveu para que o pecador seja salvo, o homem seja salvo, é o sacrifício. Isso é tanto verdade que a Bíblia diz que ele sacrificou o Cordeiro, Senhor Jesus Cristo, desde antes da fundação do mundo. Ele foi sacrificado antes da fundação do mundo. E por isto, os nomes dos eleitos predestinados estão também escritos no livro da vida do Cordeiro, desde antes da fundação do mundo. O meio foi o sacrifício. No Éden, assim que Adão caiu da palavra, o que foi feito? Em primeiro lugar, um sacrifício. Pelo próprio Deus. Ele não mandou Adão matar o cordeiro, tirar a pele e lhe cobrir. O sacerdócio foi do próprio Deus. E logo, por revelação divina, o filho de Adão, Abel, ofereceu um sacrifício. Do mesmo jeito que Deus proveu. Deus tomou um cordeiro, Abel tomou um cordeiro. Sabendo por divina revelação que a coisa não havia sido fruta, verduras, coisas assim, mas era sangue. Então, aquele sacrifício marcou a distinção entre o verdadeiro e o falso. A distinção entre o verdadeiro culto e o falso culto.
a verdadeira adoração e a falsa adoração. O mérito não foi de Abel. Isso estava na perfeição do seu sacrifício. Então você vem através das eras, caminhando neste pensamento, e ainda lá no Éden, você vê a rejeição de Deus para com o culto de Caim, que ofereceu coisas bonitas. O sacrifício de Abel foi horrendo. O de Caim foi lindo, bonito, florido. Então você acompanha desde lá até aqui. Esses dois cultos continuam durante todo esse tempo, todos estes séculos. Desde então, esses dois cultos são praticados. Esses dois sacrifícios são praticados. O que agrada a Deus é pôr uma semente. O que não agrada a Deus, não combina com a revelação, também é pôr uma semente. E essa semente do verdadeiro, você sabe, Jesus explica que o trigo foi semeado pelo Senhor e o joio foi semeado pelo diabo, pela serpente. Então você vai colocando uma coisa sobre a outra, como um tijolo sobre o outro, no prumo, e você terá uma parede no prumo, perfeita. Agora, como poderia haver um sacrifício mais perfeito do que o próprio Deus tornando-se a expiação? Então eles ofereceram o substituto. Aqueles que ofereceram por revelação, porque mesmo depois disto, nós temos exemplo de Balaão. Ele ofereceu também sacrifício com a mesma matéria, com os mesmos elementos. Mas mesmo tendo cordeiro, existem dois cultos. Isto em função da semente. Porque Satanás implantou um espírito religioso. E assim, ele pôde enganar as nações. Enganar o mundo chamado cristão, especialmente. Porque só se engana quem está no cristianismo. Agora, nós vemos claramente que aquilo apontava para o sacrifício perfeito, o cumprimento daquele tipo que era oferecido com temor, com aceitação da alma daquele adorador. Então isso veio
a se materializar no próprio Deus. O sangue de Jesus Cristo é o sangue do próprio Deus. Ele comprou a sua igreja com seu próprio sangue. Então voltemos a isto. Todos nós sabemos como poderia haver um sacrifício mais perfeito do que o próprio Deus, tornando-se a expiação. Nós sabemos que foi o próprio Deus se tornando a expiação. Porque Deus é Espírito. E o Espírito não sangra. E Deus se fez carne. Nasceu de mulher, por isso é filho. Veja que Isaías o qualifica como filho e, ao mesmo tempo, como pai da eternidade. João afirma que o filho unigênito estava no seio do pai, este o fez conhecer. Jesus Cristo é a plenitude da divindade, afirma o apóstolo São Paulo. Então este foi e é o sacrifício perfeito, para o qual o Cordeiro desde o Éden apontou. Ele mesmo, o próprio Deus, quando se fez carne em seu próprio sangue criador, a única maneira que a vida de Deus podia voltar. Porque a do animal não podia voltar sobre o crente. E voltava logo em seguida com os mesmos desejos. Mas agora, desde o Calvário, desde o Pentecostes, é diferente. A vida do Cordeiro de Deus vem sobre o crente. Vou e venho para vós. Jesus afirma isso em São João, capítulo 14. Isto quer dizer que quem veio foi ele. Vou e venho para vós. Porque Pai sobre nós, Filho conosco, Espírito Santo em nós. Tudo o mesmo Deus. Deus sobre nós, Pai. Deus conosco, Filho. Deus, o mesmo Deus em nós, Espírito Santo. Que, aliás, Espírito Santo, Pai do Senhor Jesus Cristo, foi quem o gerou. Pai da carne, daquele que se fez carne, e o Verbo se fez carne e habitou entre nós. A palavra, Deus, o Emmanuel, Deus conosco. E agora Deus em você, Cristo em você, é que faz realmente o corpo filho de Deus. Filho de Davi, filho do homem e filho de Deus. Filho de Deus é o seu corpo. É a igreja de Cristo. Vou e venho para vós. Vamos deixar o sangue, o sacrifício lá em cima, por conta de Deus. Mas uma coisa é certa: pouco resolve, nada resolve. O sacrifício lá no trono, lá em cima,
se não estiver no seu coração aquele trono. Por isso o profeta diz que o trono da expiação está no coração. Porque se não estiver no coração, na vida, não importa quanto sangue haja lá em cima. Aliás, não é a química, não é a química do sangue, é a vida. Isso está aqui desde o Pentecostes. É o Espírito Santo que é o sinal. Se é difícil para nós, se tememos ter o Espírito Santo, como diz o profeta, então esse não é um problema de Deus. É um problema nosso. Deus já fez e faz de sua parte. Porque todos nós nascemos pelo sexo. E, portanto, a vida que está nisso é do mundo. E essa vida não permanecerá. É uma coisa já julgada e condenada. Não se pode remendá-la. Não há maneira de remendá-la. Não há maneira de polir. Não há maneira de evitar a sepultura. Não há maneira de melhorá-la. Tem de morrer. Esse é o único requisito que há. Tem de morrer. Você entende que há muitos requisitos que você tem, é um agente livre. Você atende, pratica, obedece se quiser. Mas o requisito da morte não tem quem possa rejeitar. Não tem o mais rico do mundo. Não tem o mais poderoso do mundo que possa rejeitar. E graças a Deus que você não rejeitou a vida eterna em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020. 15020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir. Com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo.